Vamos jogar B3 em homenagem à lendária partida Fischer e Mequinho 1970, Interzonal de Palma de Maiorca. Foi D5 e C5 que o Mequinho jogou. Pois é, Leandro Forgotten, o nick dos caras, né? Eu vou te dizer, essa criatividade que a galera tem para criar nick aí, tinha que mandar essa galera pra NASA, né? Pra investigar, né? A criatividade da moçada é coisa linda. Brasileiro ainda vai ser estudado pela NASA. É que ainda a NASA ainda não conhece muito dos brasileiros, mas vai conhecer. Tá, eu já imaginava isso. Olha, eu posso tirar minha dama de boaça aqui, né? Vamos tirar a dama, né? Vai tirar o bispo. Vou tomar. Ele vai tomar. Eu vou tomar e tá de boa. Qual o score do Mequinho com Fischer? É 1,5 a 0. Para o Fischer. Eles jogaram duas partidas, as duas em 1970. Torneio de Buenos Aires foi empate. Partida bem confusa até. Foi uma defesa Grunfeld. E em Palma de Maiorca, Interzonal de 70, o Fischer jogou B3 e ganhou. Partida bem instrutiva até. São os dois confrontos que tem Fischer e Mequinho. Se existe outro, eu desconheço. Conheço esses dois confrontos. Aqui eu tenho um par de bispos. Meu rei está um pouco exposto, mas eu não vejo tanto problema. Pera aí, ele está querendo bagunçar aqui, né? Tomar. Tá começando a azedar esse negócio. Bolas fala um pouco daquela foto na Suíça com Crico e Bambas. Naquela foto tá eu, Crico, o Evandro e o Abdala. O Abdala é um mestre fit que hoje em dia se dedica mais ao poker e até onde eu sei, tá sendo bem sucedido. O Bambas e eu éramos MIs naquela foto. E o Crico já era GM, então. A pouca coisa mudou, né? Aquela foto é de 2012. E foi uma aventura que a gente fez muito bacana. Muito top mesmo. Uma aventura nas nossas andanças na Europa. Foi a minha primeira viagem para Europa. Já fui para Europa 2012, 2013 e 2016. Se tudo der certo, vai ter mais. Pera aí. Tá rolando aqui. Eu vou tomar aqui. Jogar esse.
Não, eu virei mestre Feed em 2006. Aquela foto é de 2012. Eu virei MI em 2010. E vou virar GM em 2022. Não dá tempo de virar em 2021, senão colocar. Bem, essa partida aqui foi uma bagunça, viu? Eu nem sei muito o que dizer dessa partida. Deixa eu. Eu acho que aqui eu dei uma desanim... uma dinamizada aqui. Eu poderia ter jogado um sólido Dama C2 aqui. Ou até CD5 aí. O que eu fiz foi meio arriscado. Aqui, inclusive, eu acho que ele tinha esse lance, né? E é, acho que eu tô pior. Tô pior aqui. Bolas, quem não é sub ou Prime pode mandar desafio. Bem, eu tô jogando com os inscritos aqui no meu canal, né? Porque eu sigo aquela teoria do Tropa de Elite, né? Que é aquela frase famosa. Eu vou ter que estampar essa frase aqui atrás no lugar do G3X. Quem quer rir, tem que fazer rir. Então é isso. Quando lá o tá tendo aquela conversa lá no batalhão da PM. A frase eu acho top. Quem quer rir, tem que fazer rir. Não é isso, xadrez ao vivo. Então, eu tava falando daquela foto lá. Vamos jogar com o Ozora. Então aquilo ali foi uma das via uma das partes ali da viagem. A gente, na verdade, esse torneio na Suíça, na cidade de Schöneberg, cidade mais que a Suíça, até onde eu sei, ela tem tipo três versões. Miserável, é um gênio. Francesa, alemã e. Ah, inglês, assim, tipo meio inglês, assim, que só fala. É mais forte de falar inglês. Eu sei que a gente tava na versão alemã, entendeu? Me corrija aí se eu estiver falando. Valeu, Leandro! Acabou de presentear o xadrez ao vivo aí com uma inscrição no grupo 1A e pronto, resolvido o problema. Então, naquela viagem ali, a gente fez roteiros bem interessantes. Lá, a maioria dos campeonatos que a gente jogou em 2012 foram na França. A maior parte do nosso rolê foi na França. Eu, do grupo dos brasileiros, fui o que fiquei mais tempo zanzando, né? Eu lembro que eu cheguei em fevereiro e eu fiquei 55 dias, foi? Eu acho que foi 55 dias. Entregou esse peão aqui? Eu fiquei 55 dias. Foi fevereiro, março. É, foi fevereiro e março completo, basicamente. Algo assim. E eu joguei torneios como Gibraltar. Depois eu joguei. Teve um Blitz em Paris, foi bem interessante. Eu joguei. Eu até ganhei prêmio nesse Blitz. Acertei uns caras lá. Uns gêmeos lá. Os caras não entenderam nada ali. Joguei Cole. Mandei Cole pra cima dos caras, os caras não entenderam nada. Lembro que eu joguei até com um GM meio babaca lá da Alemanha. Que o cara. Ah, partida ridícula com o cara. E o cara começou a rir no meio do jogo, assim. Que. Tornei o Blitz. Aí. Eu sei que o cara começou a rir porque, tipo. Como é que foi? Ele que eu tava ganho e não tava conseguindo ganhar. Eu olhei assim e falei, mano, que cara folgado, né? Falei, tá bom, cidadão. Tá anotado o seu nome.
Mas ele também estava ganhando, não soube ganhar antes, então. Sei que ele estava rindo. Empatou a partida. É, aí teve Sonny Blitz em Paris, O que mais? Aí depois a gente jogou uma sequência irada lá. Um dos torneios foi esse na Suíça, em Schöneberg. Lugar mais caro que eu já fui. Nossa senhora. Cada coisa lá para você respirar já era caro. E um frio de lascar. Fazia menos não sei quantos graus lá. Era absurdo. Isso aí foi em 2012. Uma viagem bacana. A única coisa que eu me arrependo é de não ter conseguido fazer norma, né? Mas acontece, né? Fazer o quê, né? Escapar com essa dama aqui, senão eu vou perder essa dama. Bati na trave de fazer norma GM lá em pelo menos dois torneios. Aí eu joguei Capello, joguei Cannes, joguei um aberto fuleiraço em numa cidade chamada Rochefort, que eu acho que é do queijo, né? Não tenho certeza se é a cidade do queijo. Uai, que é isso? Não foi bacana, deu. Por exemplo, nessa viagem eu pude ganhar de um cara. É. O maior rate que eu ganhei na vida: 2.656. Eu empatei com o Bacro 2.700 de rate. Eu fiz uns resultados interessantes. Com o Bacro eu empatei em Cannes. Aqui eu vou caçar esse rei mate em 2, né? Valeu, Zora. Deixa eu ver o que você fez de errado ali. Eu tenho duas normas de GM. As duas feitas na Argentina, 2015 e 2013 e 2015. Um foi no torneio fechado, o outro foi no torneio aberto. É, esse S5 aqui estragou a posição, né? Que aí jogar com o peão a menos esse tipo de posição fica complicado, né? E aí depois ainda rolou essa complicação tática, né? E começou a cair as peças. Aí deu errado. É, tem que. O S5 aqui foi um lance meio sem sentido, né? Quando for fazer uma jogada desse tipo, tem que averiguar quantas peças atacam, quantas peças defendem. O miserável é um E gênio. prestar atenção nisso, né? Valeu, Gus. Se inscreveu pelo Prime aí, é nóis. Nós estamos junto. É, eu vou seguir jogando aqui. Eu só vou dar uma recalibrada aqui na água. Já volto aí, rapidão, viu? Ai, só um segundo, preciso de hidratar.
Vamos lá, Elidia. Good game, Elidia. Live da cadeira? Tava ali só ajeitando as coisas. Vamos jogar, vamos testar como é que tá a Elidia no Gambito Englou. Vamos ver se ela. Ó, geralmente toma, viu, Elidia? Agora eu vou jogar estilo holandesa. Não é o melhor jeito, mas é aceitável. Bem, vou jogar esse aqui simples. É, no fim não é o fim do mundo isso aí também que tá fazendo. Não é tipo o cenário perfeito, mas é. Ei, Elidia. Cuidado, Elidia. Olha aí. Tudo bem aqui. Ué, mas é, aí você perde mais uma peça. Tipo. É, aí azedou agora. Você perdeu duas peças, Lídia. Tem que ter cuidado. Ó, abriu essa diagonal aqui. Tá pedindo pra levar golpe, ó. Agora esse descoberto, ó. Elidia, Elidia, tem que treinar a tática, Elidia. Agora esse descoberto. Não, primeiro vamos tomar essa torre, vai. Agora esse descoberto. Aí agora eu pego essa peça. E aí. E aí vamos jogar esse. Aí eu posso. Nesse caso é interessante até tomar aqui para quê? Para deixar o rei exposto, entendeu? Esse bispo é muito forte. E aí um lance como esse vai dar mate quase que forçado, entende? Ó. Ainda tem rei aqui, mas. Aí azedou, né? Elidia, ó, é o seguinte, é que você cometeu vários erros táticos aqui. Deixa eu te explicar um por um. Primeiro, o Gambito Englou, a melhor linha é essa, viu? Essa daí. Aliás, eu até tô devendo de fazer um vídeo no YouTube refutando esse Gambito, mas aqui, tipo, não foi o problema. Você não perdeu a partida por causa da abertura. Você perdeu a partida, por exemplo, ó, até aqui tava bem, tava tranquilo. Aí de repente você jogou esse. Primeiro, vamos por partes. Qual que é a prioridade das brancas nessa posição? A prioridade é desenvolver esse bispo. Aí a pergunta é como? Bem, talvez B3 e bispo B2. Mas aí, claro que você tem que avaliar se não vai dar ruim. Eu acho que não. Então, acho que B3, bispo B2 talvez fosse a sua prioridade. Lembrando que tem formas melhores de jogar aqui. Então, você não fez a prioridade e ainda colocou sua peça numa posição perigosa, né? Permitindo o garfo. Aí eu dei o garfo, que é o tema da holandesa. Aqui você ainda tinha essa jogada interessante aqui. Que qual é a ideia? Dá o duplo e pega pelo menos a torre, sabe? Tipo, tá perdido? Aliás, eu tomaria assim, né? Tá perdido? Tá. Mas pelo menos você pegou uma torre em troca de duas peças menores. Não é o fim do mundo, entendeu? Então, e aí nessa posição, e para piorar, você jogou esse. Acho que aqui você desesperou. Aí
Você perdeu outra peça. Porque, tipo, o sacrifício do seu cavalo não salvou de você levar o garfo. Entende? E aí aqui aí azedou, né? Aí depois. Aí com esse tanto de peça a mais fica difícil jogar, né? Aqui nem o Kasparov salva, né? Aí caiu tudo. E ainda as peças ficaram na reta do bispo, né? Aí já tava difícil mesmo. Aí nem Kasparov, nem Carlsen, nem Nepo salva. Mas assim, só para adiantar, né? Claro que eu ainda pretendo fazer um vídeo disso caprichado. É, o melhor lance aqui é esse, viu? E aí você pode jogar, por exemplo, esse aqui. Aliás, esse e esse aqui, por exemplo. Eu acho que é o jeito mais fácil de jogar. Tranquilo? Testa jogar assim de brancas. Sem esquentar a cabeça em segurar o peão. Eita, pera aí que eu fiz um. Que isso aqui, gente? Olha o desafio que o Gus me chamou, só pra vocês verem aqui. Que isso, mano? Uma partida de. Partida estranha aqui. Não, eu só aceitei só pra zoar. É, quem que é agora? Agora o xadrez ao vivo. Eu joguei com o xadrez ao vivo? Não, né? Cadê ele? Vocês têm que chamar o tempo 3 minutos aí. Nocaute. Sem valer rate. Chamar tempos diferentes aí eu recuso. Combinado aqui é esse. Para dar tempo de jogar mais gente, né? Quem que é o xadrez? Ah, o André, tá. Ó, o Molina Capivara na área, é nóis. Por que que você criou o Molina Capivara com K e não com C? Já tinha com C? Fico lisonjeado. Molina Capivara. Bonito. Vou jogar o final. Let's play this shit. Molina Capivara. Ó, olha que estrutura bonita. Agora aqui tem uma manobra ganhadora que é essa. Eu já doutrinei uns gêmeos assim nessa posição. Cavalo B4, Rook C1. Não passa nada. Cavalo D4, torre C1 também. Tá bonito esse jogo de peça. Bem, como é que eu vou jogar isso aqui? Tentar esse aqui. Tinha um bispo H6 ali que era terrível. Nem vi. Nossa, eu tô muito desligado hoje.
Hoje eu não perdi nenhuma, não, mas eu já perdi em outras lives. Hoje eu acho que eu empatei duas e ganhei o resto. Ué, cidadão, que é isso? Pré-movando aí essa hora da tarde? Aí não, né? Pré-move? Tinta. Vou fazer esse rei sambar aqui um pouco. Isso. Samba, rei, samba. Ô, louco. Esse rei quer sambar, hein? Avisa quando tiver de ressaca. É. Já fiz live de ressaca. Não é o ideal, não, mas acontece, né? Aquela ressaquinha top. Bem, posso tomar aqui? Não, acho que eu vou defender aqui. Já teve gente que usou engine comigo, sim, já. Nossa, eu tinha bispo aqui, cheque, né? Ah, não vi. Já teve gente que usou engine comigo. É lamentável, mas já teve. Ah, o cara que usa engine, na boa, é alguém com muitos problemas mentais, assim. É um nível de frustração que não está escrito. É, agora, como é que eu dou mate aqui? Esse, esse, esse. Valeu, André, é nóis. Qual que foi o erro aqui? É, o bispo é 6. Tem gente que joga. Eu acho o lance fraco, sabe? Bispo é 6 aqui. Tem gente que joga. Essa estrutura aqui, a tendência dela é ficar muito zoada, né? E nessa posição eu dei uma bobeira aqui. Tinha bispo H6, né? Bispo H6 eu perco a qualidade, porque eu ia ter que entregar a qualidade e seguir a vida, né? Mas aí você teve misericórdia comigo e entregou o peão. Aí agora eu fiquei ganho, né? Aí você jogou o bispo H6, mas numa hora inapropriada, né? Porque levou o garfinho. Mais um que levou garfo, né? E aí depois compensa mais, duas por uma, na verdade, né? É, e ainda rolou esse pré-move aqui, né? Aqui ainda talvez teria jogo assim, não sei, né? É que assim, a posição que na real já tá perdida, né? Essa posição aqui é só jogar certinho, não tem erro, não. A questão da titulação, o Cruz Paulo aí tá perguntando. É, esse negócio de viagens e tal, e torneios, bem,
É um negócio meio complicado de responder, porque varia muito. Mas, por exemplo, eu só comecei a viajar para fora e inicialmente foi Argentina, Peru, Colômbia, esses lugares aqui perto, Uruguai. É, quando eu já estava vendo que eu estava me destacando em torneios no Brasil. Aí, inclusive, teve gente que me apoiou e tal, e falou: não, eu acho que você precisa de começar a jogar uns torneios fora do Brasil, né? Eu até tive a oportunidade de viajar antes, mas faltou grana, né? A primeira viagem que eu fiz foi em 2008, né? Pra fora, né? Foi na Argentina. Aí depois, 2009, Argentina, 2010, Peru e por aí vai. Aí eu comecei a soltar. 2010 fui na Colômbia, 2011. Aí eu fui rodando a América do Sul assim. Cheguei a jogar até na Venezuela, em 2012. Aí em 2012, depois de muita pressão do Crico, o Crico falava: pô, cidadão, falta só você ali nas viagens para Europa. Da turma, né, que tava bem, bem frequente em torneios. E aí depois o Crico quase que me intimar, né? O Crico foi uma pessoa bem importante para que essa viagem rolasse assim para mim, né? Aí ele apertou, apertou, apertou e falou: cara, não tem desculpa não, velho. Você só não vai se você realmente não quiser. Aí ele apertou, apertou e falou: ah, tá bom, mano, bora então. Bora aí. Aí fiz os cálculos lá financeiro e fui, mano. Planejamento meu não foi dos mais perfeitos, mas como tinha brasileiros na viagem, então eu sabia que se apertasse, na hora que aperta assim, um brasileiro ajuda o outro, entendeu? Tanto que teve momentos da viagem que eu precisei de ajuda ali, financeira, assim, digamos. Pequenos empréstimos, mas depois eu paguei tudo. E aí? Porque as viagens sempre saem um pouco mais do que eu planejava, né? E olha que eu ainda me esforcei para planejar o máximo possível, né? Tipo, com muita antecedência, eu montei um Excel violentíssimo lá, calculando até o almoço das cidades que eu ia visitar. Calculando tintim por tintim. E mesmo assim, sempre tinha uma surpresinha. Mas assim, não é só preparar financeiramente. Você tem que ver por que que você vai jogar torneios no exterior, né? Você está preparado? Quantas horas você está estudando por dia? Como é que está sendo seus resultados no campeonato no Brasil? Porque também não adianta o cara se planejar para jogar um campeonato, sei lá, uma sequência de campeonatos na Europa, um cara no Brasil, né? E lá e ser saco de pancada, né? Tipo, a não ser que o cara fale assim: não, eu vou passear e não tô nem aí pro resultado. Aí beleza. O cara tem grana e tal, aí tranquilo, né? Mas eu tô falando assim: se o cara quer, não, eu vou pra subir meu rate, eu vou pra tentar virar mestre, eu vou pra, sabe, coisas do tipo. Você tem que primeiro ver como é que tá seus resultados no Brasil, eu acho, né? Mas que uma coisa é clara tem muito mais torneios fortes na Europa do que na América do Sul. É uma coisa indiscutível, assim. Parece que é outra realidade mesmo, assim. Qualquer torneiozinho meia boca na Espanha, por exemplo, tem pelo menos, sei lá, 10 GMs. E aqui no Brasil, um torneio com 10 GMs é o torneio do ano, né? É aquele torneio que você fala assim: putz grila, né? Dá para chegar em 1.000 GMs jogando só no Brasil? Dá, mas é bem difícil. Por exemplo, a minha primeira norma de MI foi na Argentina. A minha segunda norma de MI e a terceira foi no Brasil. Daria para virar MI só no Brasil? Eu acho que dá. Com muita força de vontade, talvez alguma sorte entre aspas. Não acredito bem nessa palavra sorte. Agora, GM, só jogando no Brasil eu acho bem difícil. Tipo, dá, mas assim, você vai ter que ser muito forte, velho. Não, MF dá de boa. Eu virei MF sossegado jogando só no Brasil, né?
MF é. Desde que você tenha um nível, né? Se você não tem o um nível, você pode morar em qualquer lugar que você não vai alcançar, entendeu? Tipo, primeira coisa é se você tem a força de jogo, né? Tipo, o que é um Master Feed? É um jogador ali aproximadamente 2.300 de rate feed. Não é rate de chess.com, não. A gente tá falando rate de verdade. Então, se o cara tiver 2.300 no Brasil, ele vai ter 2.300 em outros lugares também. O rate feed, ele não muda de lugar para lugar, entendeu? Isso aí é uma ilusão também que às vezes. O pessoal às vezes me pergunta: ah, um 2.300 na Europa vale mais que um 2.300 no Brasil? Não. Porque se valesse, a galera ia para aquele lugar que é mais fácil, né? Foi? Jogar com Gaza. Tá. Então é. Rate feed é o mesmo em qualquer lugar no mundo. Agora, tem lugares que tem mais oportunidade para você jogar mais torneios. Aí é uma outra história, né? Por exemplo, lugares. Se o cara, sei lá, o cara morar na Europa. Sei lá, se eu morasse na Europa, desde cedo. Obviamente eu teria acesso a muito mais torneios fortes desde criança, né? Mas também seria outra vida, né? Então, melhor nem ficar especulando isso, não. E aí? Mas eu acho que a principal coisa desse negócio de campeonatos no estrangeiro é. Primeira coisa é. Você tá no nível. Tipo assim, você primeiro tem que ter uma meta, né? Qual é a meta? Ah, eu quero ser mestre feed, por exemplo. Tá. Então, beleza. O que que você tá fazendo para ser mestre feed? Tá estudando quantas horas por dia? Qual o material que você está estudando? Você tem treinador? Treinador indiscutivelmente ajuda, né? O que seu treinador está trabalhando com você? Quais torneios você pensa em jogar? Aí, tipo assim, digamos, como é que está sendo seu desempenho no xadrez online, que é só para ter uma noção, né? Como é que está sendo seu desempenho nos torneios ao vivo, quando tem? Começou a jogar Magic? Magic é bacana. Magic the Gathering é um RPG muito top. E tem a versão online dele. Então esse tipo, tudo isso tem que fazer um planejamento, entendeu? Porque tipo, não é só o cara. Ah, é claro, se a pessoa tem grana sobrando, ela faz o que ela quiser, né? Sei lá, o cara tem lá sobrando ali de boa para viagens, 1 milhão na conta. Mano, ele joga até na China se ele quiser, né? Ora, não quer dizer que ele vai ter um bom resultado, que aí depende do nível, né? Agora, se o cara tem, vamos dizer assim, a maior situação dos brasileiros, situação média dos brasileiros, né? Não é fácil, né? E viajar para a Europa, ainda mais com o real nesse valor que tá, né? Que eu acho que 1 euro são R$ 6, não é isso? Tenho certeza. Eu não tenho certeza. Tô chutando aqui. 1 euro é R$ 6 ou 5,50, sei lá. Mano, para você viajar para a Europa nessa condição, você tem que fazer muito bem as contas, velho. E para os Estados Unidos, que também está tendo bastante torneio, também. Você vai ter que calcular. Você vai ter que lembrar que 1 dólar são 5 conto. Você tem que calcular a passagem, enfim. Você tem que colocar. 1 euro está 6,25. Piorou, né? Então tem que ter tudo isso, né, na conta. Isso eu estou falando para as pessoas que não têm dinheiro sobrando. Quem tiver dinheiro sobrando, situação financeira tranquila, que deve ser o quê? 5% da população brasileira e olhe lá. Não, acho que menos, né? Ah, vai, vamos colocar 5%. Se você não tá nos 5%, aí fica mais complicado. Tipo assim, se você, sei lá, classe média, como que ele vai viajar para a Europa? Ele vai ter que fazer um puta rebolado aí. Ou ter patrocínio, né? Mas para ter patrocínio, geralmente tem que ser ou muito talentoso, destacar desde as categorias de base, ou tem que ter um QI, né? Que indica, né? Amigo do amigo do amigo, né? E para ser sincero, esse tipo de patrocínio eu nem acho muito legal, assim. A não ser que o cara mereça minimamente, né? Mas muita gente recebe patrocínio sem merecer, né? Tem muita maracutaia no mundo, assim, né?
Se o Carlsen seria campeão mundial se nascesse brasileiro? Cara, eu não sei se ele não seria, mas seria muito difícil. Talvez seria, poderia ser. Ué, o Guga não foi campeão de Roland Garros, não sei quantas vezes, nascendo no Brasil, que nem é um país que tem tradição no tênis. É que assim, a gente tem que saber que as coisas aqui no Brasil, elas são sempre no nível hard, né? Qualquer coisa. Menos futebol. Ainda assim, futebol é difícil pra caramba também, né? Tipo, ah, eu vou ser, sei lá, escolhe um esporte aí qualquer. Ah, eu vou ser profissional de karatê. Rapaz, você tem que pensar duas vezes pra ser. Tipo assim, disputar campeonato e tal. Porque é hard, mano. Não é impossível, não. Nada é impossível. Você vai ter que conciliar trabalho, ou treinamento. A não ser que você seja filhinho de papai, né? Aí se for filhinho de papai, você talvez não precise trabalhar, né? Mas você tem que trabalhar, fazer jornada dupla lá, treinar e tal. Pra, no caso das mulheres, tem que olhar o filho e tal, e fazer treinamento. Então, ser esportista no Brasil é bem mais complicado. Qualquer esporte, principalmente os individuais. E no caso do xadrez, que muita gente nem sabe que nem encara como esporte, a pessoa nem entende, né? Assim, xadrez, esporte, como assim, velho? A pessoa nem entende, né? Tem gente que é meio tapada assim. Aí no caso do xadrez é ainda um pouco mais complicado, porque no caso, por exemplo, arte marcial, o pessoal até entende um pouco, porque pelo menos, sei lá, já viu na Olimpíada alguém ganhando medalha de ouro no judô, por exemplo, sei lá, Aurélio Miguel, né? Lá no judô. O cara já entende assim. Natália Falavinha, medalha de prata no taekwondo, né? Então, tem essas coisas, né? Agora xadrez, o pessoal pensa assim, tipo, pera aí, como assim o cara é jogador de xadrez no Brasil, né? Não entende, né? A ficha não cai. Mas é possível. Não é impossível, é só você estudar, velho. 9 horas por dia, ter o mínimo talento, não desanimar no primeiro tropeço e tal, se planejar aí. Ah, nada é impossível, né? Mas é aquela história. Você vai... Brasil não é para amadores. Brasil é um país. Mesma coisa em outras áreas também, né? Vai abrir uma empresa no Brasil aí. Sei lá, 70% das empresas fracassam nos cinco. É nos 5 primeiros anos, não é isso? Tem uma estatística assim. 70% das pequenas empresas fracassam nos primeiros anos. Aí aquelas sobreviventes duram um pouquinho mais, mas fica sempre cambaleando, né? Aí depois um cara vai lá e fala assim: ah, o cara lá que montou a empresa que deu certo, ele deu sorte. Deu sorte, vírgula. O cara fez o que tinha que fazer lá no. Às vezes o cara faliu outras duas empresas, aí só na terceira tentativa deu certo, né? É fácil, o Brasil não é para amadores. Qualquer coisa, abrir empresa, ser esportista. Cara, sei lá, quer passar em concurso também não é fácil. Vamos lá, vamos voltar a jogar aqui. Ô Gus, tem que ser 3 minutos sem hate, viu? Ó, deixa eu recusar uns desafios aqui com hate. É sem hate, galera. Mas bora. Bem, se o Carlsen nascesse no Brasil, eu não sei como é que seria a vida, porque aí é um universo paralelo. Realmente eu não sei. Pode ser que ele não seria campeão mundial, não sei. Mas o fato é que a gente não está num país dos mais fáceis para fazer um monte de coisa. Mas não quer dizer que a gente tem que ficar com medo de fazer as coisas, né? Não, e olha que eu acho que o Brasil é um dos países aí no momento que eu acho que até tem. Como é que fala? Tem possibilidades interessantes, sim.
problemas, às vezes, no Brasil são. É o governo sempre enchendo o saco, né? Já que eu falei a questão de abrir empresa. Vai abrir uma empresa, o tanto de imposto que você tem que pagar para um estado que não vai te oferecer metade do que você deveria receber de volta, né? A gente paga imposto para, por exemplo, as rodovias. Aí você vai na rodovia, Minas, São Paulo é um lixo. Cheio de buraco. Você paga imposto aqui duplicado, né? Você paga no. Não quer? No produto e no. Sei que a gente paga imposto aqui sempre duas vezes, né? É no produto e não sei aonde. É um negócio complicado. Gente vive. Opa, Gambito Leitão! Olha o Gambito Leitão aí, o primeiro do dia. Olho no lance. Cuidado, Gus. Cuidado com a Dona Maria aí. Ó, aqui se você toma de torre, ainda tá vivo ainda, né? É, aqui a gente paga imposto no produto e na renda, não é isso? Corrige aí os economistas aí. É, grande empresa é sempre uma mamata e sempre dá um jeito de sonegar, né? Aqui essa posição estaria super jogável ainda. Mas, basicamente essa partida o erro foi entregar a dama, né? Não tem muito o que falar dessa partida. Se joga a torre por E5, tá vivaço aqui, né? Tá vivaço aqui. Até pra jogar esse, talvez, né? Ó, só um exemplo aqui. Acontece, Gas, mas cuidado aí na próxima aí com a Dona Maria, né? A dama é uma peça que a gente sempre tem que pensar duas vezes no posicionamento dela, né? Tem que ter cuidado, ó. Uma dama em D2, você tem que saber que esse peão aqui às vezes. Ainda mais quando você tirou o cavalo que defendia a dama, né? Então, esse peão ele não poderia sair daqui. Isso aí tem a ver com peça no ar, né? Peça sem defesa, né? Se essa dama tivesse em outro lugar, talvez você conseguiria fazer essa jogada que você quis, né? É uma jogada ambiciosa até. É, deveria ter capturado com a torre aqui. E a gente jogaria essa posição. Talvez está equilibrado isso aqui. Tranquilo? Mas foi até direitinho ali a abertura. Jogar um escandinavo aqui. Em homenagem aos escandinavos.
Até agora tá até equilibrado aqui. Esse peão que eu vou tentar tomar. Tá jogando bem até agora o Fractal Platypus. Tentar ganhar esse peão. Agora ganhar o peão, entendeu? Um peão isolado. Ele vai tentar cravar aqui, mas não me importa. Ele não tentou. Eu teria tentado. É, quer trocar as torres? Agora isso aí me facilita, né? Colocar os peões das casas brancas aqui. Vou jogar esse. Botar os peões das casas brancas, já que meu bispo é de casa preta, né? Vou avançar a maioria e seta. Aqui tá perdido, viu? Isso aqui, por exemplo, eu vou jogar assim, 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 assim. Eu tô com o pior a mais aqui, vai ganhar fácil. É 3 minutos sem rate. Você tá chamando com rate. É sem rate. Vamos jogar com a minha mãe aqui. Só lembrando, galera, quem quiser jogar comigo, tem que ser inscrito no canal. Os comandos principais para virar aqui, escandinava, tem que tomar, viu? Os comandos principais para virar inscrito do canal é exclamação Prime. Aí tem um link aí que você pode pode colocar. Pra, até mesmo para testar Amazon Prime durante 30 dias. E claro, depois se quiser continuar aí, vai de cada um, né? E aí com Amazon Prime você pode se inscrever em um canal gratuitamente. Na Twitch. E aí? Se você quiser jogar comigo e tal, me apoiar, ajudar essa barrinha aí a encher, barrinha da meta, né? Aqui pode ser. O outro comando, caso a pessoa já tenha usado o Amazon Prime em outro canal, né? É inscrito de outro canal, é o comando exclamação sub. Pra mim falta uma norma de gêmea, eu tenho duas, viu? Vou rocar finalmente. Já criei uma fraqueza. Bater esse peão isolado ali. Manobrar o cavalo, alá o coche, alá coche. Bem, isso aí posso trocar, né? Quando atingir a meta, a gente dobra. Exatamente. Exatamente. A meta tem que ser dobrada quando ela é alcançada.
Dona Andréia está pensando. Ei, Dona Andréia, Dona Andréia, entregou uma lasanha, gente. Olha aqui. Que lasanha bonita. Dona Andréia, uma moça capivara. Ela é a Dona Andréia. Entrega a lasanha. Entregou a lasanha, Dona Andréia. Agora ela está pensando no que vai fazer. Dona Andréia entregou a lasanha e ameaçou mate. Defendi e ataquei o cavalinho. Dona Andréia vai tentar recuar a dama para E3. Vamos embolsar esse cavalito. Tá tudo defendido aqui, dona Andréia. Aqui eu posso dar um arzinho só pra. Ih, acabou o tempo. Não deu, dona Andréia. Dona Andréia, entregou a torre, dona Andréia. Olha. Olha. Tem que prestar atenção. Você é capivara, moça?